Olá, pessoal. Estamos aqui para apresentar para vocês o programa Oficina Motor. Programa semanal sobre automóveis. E hoje a gente vai contar para vocês qual é a nossa história com os carros, da onde a gente veio, para vocês entenderem um pouquinho melhor como é que é e quem é que vai passar para vocês toda essa paixão, emoção e diversão. É, como o carro, de um jeito ou de outro, entrou em nossas vidas. Como nós entramos nos carros e viemos parar aqui. Morar no Rio de Janeiro é um privilégio, assim, que se eu não tivesse nascido aqui, provavelmente eu já tinha vindo para cá, porque é um negócio incrível. Você compartilhar com outras pessoas essa vida nessa cidade maravilhosa, essa coisa linda aqui, a natureza junto com um pouco de arquitetura, de cultura, é um lugar maravilhoso para se viver. Morar em São Paulo é uma loucura. Eu nasci aqui, cresci aqui, sempre vivi em prédio, nunca morei em casa, então a minha vida é bem a selva de pedra de São Paulo mesmo. São Paulo é essa correria, é esse monte de gente, é o trânsito, e é disso que a gente vive, é isso que a gente gosta. Eu jamais conseguiria viver longe de São Paulo, fora dessa loucura. Gosto de morar em Jundiaí, sabe? Uma cidade que preserva ainda os costumes do interior. É uma cidade que muitas pessoas, todos se conhecem, isso é muito legal. Eu gosto porque estou próximo ao Verde, tem a Serra do Japi, é uma cidade que eu consigo fazer tudo que eu gosto. Tenho amigos, minha família é daqui, então é uma cidade agradável.